Tudo bom, pessoal? Hoje eu vim falar rapidinho para vocês sobre o melão. Olha, aqui é tudo plantado orgânico, né, pessoal? Sem veneno. Aqui tem mais outros amarelinhos, esse daqui tá um pouco pequeno. Tem vários frutos se desenvolvendo ainda. Mas eu quero falar rapidinho sobre os benefícios dele, pessoal. Que inclui uma variedade de benefícios para a saúde, incluindo a redução da pressão arterial, o fortalecimento dos ossos. Ele é diurético, possui antioxidantes, ele retarda o envelhecimento precoce. E também ele reduz o LDL no organismo, contribuindo para a saúde cardíaca. Essa é uma plantinha legal que você pode estar fazendo o plantio dele aí sem adição de veneno, sem nada, em uma pequena área. Só depois fazer o cuidado um pouco com as pragas, né? E é isso, esse foi o vídeo de hoje. Um abraço a todos, valeu!